Oi gente, tudo bom? Hoje eu vou mostrar pra vocês as minhas slimes. Eu só tenho 3 slimes, eu sei que tem gente que tem mais, mas eu vou mostrar as minhas hoje. Eu vou começar a mostrar essa aqui primeiro, mas antes já vai se inscrevendo no canal, deixando seu like e vamos lá. Essa aqui, ó, ela é rosa com glitter. Ela tá bem boa, só o cheiro dela que não tá muito bom, ó. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Só o cheiro dela que não tá muito bom, ó. Mas ela tá fazendo bastante clique, ó. Gente, se vocês escutarem um pouquinho de vento, é porque eu tô com o meu ventilador ligado bem do meu lado. Ela tá assim um pouquinho grudenta, mas eu gosto bastante dela. Agora eu vou mostrar essa roxa aqui, ó. Não tá tão roxa aí pra vocês. Tá meio cinza, mas ela faz bastante barulhinho, ó, também, ó. Ela estica... Vocês não viram, né? Ela estica bastante e faz bastante barulhinho. Ó, eu vou esticar aqui pra vocês de novo, aqui, ó. Tá vendo? Ela estica bastante e faz muito barulhinho. Agora eu vou colocar aqui na mesa. Vocês não vão meio que me enxergar, vão ficar meio que cortados. Agora, eita, isso aqui até rolou. Eu vou mostrar essa verde água aqui, mas específica com uma azul turquesa. Ela tá meio dura, sabe? Eu não gosto muito dela, porque ela tá meio dura. E tem até muitas coisas nelas. Ó, eu botei... Sabe quando a gente raspa o giz de cera? O giz de cera? Então, eu raspei e coloquei muito daquele coisinha. Ela ficou meio que com um aspecto muito diferente de todas as slimes. Mas ela tá meio dura, só que eu sei reativar. Só que se eu reativar muito, ela vai ficar muito mole. Então, eu só reativo quando precisa mesmo. Ó, esse aqui eu usei o corante azul turquesa. Peraí que tá acabando na minha boca. Isso aí. Gente, eu guardo num pote gigante. Desculpa. Eu guardo num pote gigante, sendo que ela é desse tamaninho. Mas tudo bem, né? Então, gente, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo e tchau!